Quais são as grandes questões que eram perguntadas nos mitos? A criação do mundo. A ciência moderna volta então a tentar entender como que o mundo surgiu. Então, durante o século XX, apareceram várias correntes de pensamento, vamos dizer assim, várias ideias sobre a cosmologia do universo, ou seja, a história do universo, a história da criação através da ciência. Mas a ciência tem um compromisso muito diferente com a verdade do que o mito, porque, afinal de contas, a diferença entre o mito e a filosofia também, de uma certa forma, e a ciência, é que a ciência precisa de observações. A ciência tem um compromisso com medidas, com experimentos. Então, não adianta você ficar elucubrando muito sobre como é o universo. Eventualmente, você tem que testar a sua ideia e ver se está certa ou está errada. Mas o que ocorreu, que é interessante, é o seguinte, é que essas medidas sobre a estrutura do universo, as distâncias cósmicas, são muito complexas. Então, durante mais ou menos os primeiros 60 anos do século XX, a gente não tinha muita informação sobre o universo. E quando a gente não tem muita informação, a gente pode criar hipóteses. Então, a cosmologia da primeira metade do século XX criou histórias, usando matemática, usando a teoria da relatividade do Einstein, que é essencialmente a geometria do espaço. Então, essa ideia da geometria representando o espaço continua presente. E esses modelos, por incrível que pareça, tinham essencialmente ideias muito semelhantes aos mitos de criação das culturas pré-científicas. Por exemplo, alguns mitos de criação diziam que o mundo teve um momento inicial, ou seja, surgiu porque algum deus ou deuses fizeram esse universo. Tá? Outros mitos diziam que não, que o universo nunca foi criado, que ele simplesmente existiu para sempre, o universo eterno. Então você vê uma diferença entre os dois, né? Um que tem um começo feito a gente, né? Um princípio, um meio e um fim, e outros que não tem tempo. O tempo é uma coisa que é não importante, vamos dizer assim. Ele é um tempo que passa só localmente na história das pessoas, mas não o cosmo inteiro como tendo uma história. Essa é a diferenciação entre as duas coisas. Então você vai ver, e tem um outro que também é interessante, que é um mito hindu, que fala da dança do deus Shiva, que o deus cria e destrói o universo como se fosse uma coreografia de criação e destruição. Daí o nome do meu livro, A Dança do Universo, vem inspirada justamente dessa ideia, entendeu? Da criação e destruição do mundo do deus Shiva. E não é que as cosmologias do século XX redescobrem ou criam o mesmo tipo de história matematicamente? Então, até a metade do século XX, você tinha cosmologias que diziam que o universo era eterno, que é o chamado modelo do estado padrão, então ele nunca foi criado nem foi destruído, ele está lá. Você tinha o famoso modelo do Big Bang, que dizia que o universo teve um momento inicial e que vem se expandindo desde então. E você tinha variações desse modelo do Big Bang, em que dizia que o universo surgiu um tempo no passado, expande, expande, cresce, cresce, chega a um tamanho máximo e começa a se contrair novamente, chega a um tamanho mínimo, expande e está dançando, justamente feito a dança do deus Shiva. Então você vê que essas ideias reaparecem. Por que isso, né? Como é que é possível uma coisa dessas? Eu acho que a única maneira de se pensar, refletir sobre isso, é usar um pouco das ideias do Jung, por exemplo, que fala dos arquétipos, né? Que existem apenas alguns modelos, alguns modos de se pensar. Nós, mesmo que sejamos assim, extremamente sofisticados, brilhantes e criativos, a gente só consegue pensar sobre certas coisas de formas limitadas. O problema da criação, como que tudo vem do nada, é muito complicado. Tá? É um problema que realmente ninguém conseguiu resolver filosoficamente. É o chamado problema da primeira causa. Como é que pode existir alguma coisa sem uma primeira causa, sem um processo causador, né? Então, os mitos falam dos deuses, da criação do mundo, né? Eles são o processo causador. O Aristóteles dizia que existia o que pode fazer as coisas se moverem sem ser movido, né? O movedor imóvel era a imagem do deus absoluto lá do Aristóteles. E aí, como é que fica isso? É um problema complicado, realmente. Então, eu acho que nós chegamos, antes dos dados científicos, nós podemos usar a matemática, ou seja, a primeira metade do século XX, nós podíamos usar a matemática para criar modelos do cosmos. Esses modelos refletiam muito a subjetividade dos cientistas. Tá? E
nessa subjetividade dos cientistas, apareceram histórias de criação semelhantes às histórias de criação míticas, pré-científicas. Por quê? Porque, apesar de terem passado 5 mil, 10 mil anos desde que alguns desses mitos foram criados, nós, moralmente, em termos de maturação estética, não mudamos tanto assim. Então, a nossa maneira de conceber o absoluto e a criação a partir do nada é essencialmente a mesma, tá? Mas aí surgiu uma coisa. Em torno de 1960, 70, 80, começaram a surgir dados experimentais, observações cada vez mais sofisticadas sobre o universo, sobre a taxa de expansão do universo, sobre quanta matéria existe no universo, sobre a estrutura das galáxias e como elas interagem entre si. E a partir desses dados, hoje, no século XXI, a gente pode eliminar todos os modelos que explicavam a criação do universo em termos de cosmologia, e a gente ficou com um só. Então, hoje a gente pode afirmar que o universo surgiu realmente a um momento no passado. A data de aniversário é 14 bilhões de anos. O nosso universo tem 14 bilhões de anos. Só para comparar, a Terra tem em torno de 4,5 bilhões de anos. Então, o universo é mais ou menos 3 vezes mais velho que a Terra. Ele vem se expandindo desde então e vai continuar a se expandir, em princípio, para sempre. Então, essa é a nossa história de criação a partir da metodologia da ciência moderna.